várias amiguinhas putiane. Mas que diabo é isso, gente? E aí galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo, som dos inscritos. Vamos mostrar para vocês agora o som de vocês. Muito obrigado a todos que mandaram o vídeo aí. E se você quiser fazer um curso de alinhamento, o Chiquinho Som está abrindo vagas aí até sexta-feira, viu gente? Vagas limitadas para você fazer o curso. Você que quer aprender a mexer em som aí. As inscrições para o meu curso Dominando o Smart para alinhamento de som automotivo estão abertas. Mais informações, clique em algum local desse vídeo e eu te vejo do outro lado. Você que quer fazer um alinhamento, aprenda com um dos melhores professores de alinhamento de som, certo gente? Link aqui na descrição, você participa do sorteio, ajuda aí e você pode ser ajudado também, né? Dá dinheiro, meu amigo, dá dinheiro, alinhar som, meu amigo. No mínimo você ganha 300 reais para você alinhar um som. No mínimo 300 reais, uma caixa trio aí. E um paredão é 2 mil, 3 mil, dependendo do paredão. E você aprende a fazer o alinhamento de som. Link aqui na descrição com um dos melhores professores, Chiquinho Som, certo gente? Não se esqueça, para você virar um monstro do alinhamento de som, aprenda com o professor Chiquinho, certo? Link aqui na descrição, promoção respeitada. Não perca essa oportunidade. Até sexta-feira, viu gente? Vamos lá pro vídeo, o som dos inscritos que tá top. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Chama! Vamos ao primeiro som aqui, o pessoal já tá tomando um aqui, entrando no clima, aqui é final de semana, hoje é sexta-feira, é sexta-feira? É. Vamos lá, o primeiro vídeo aí que hoje eu tô com a macaca. Vamos lá, papai, chama. São 4 vias aí, 2 médios, o tamanho do meu som, né? Até a caixa aqui é uma DG respeitado. Só tô falando, eu não sei qual é, deve ser um Triton, né? Não sei, SW, mas tá top, viu? Qualidade monstra, cara, um Celtinha. Rapaz, essa música aqui é massa, viu? Esse CD aqui do El Safadão, um dos melhores, cara. Qualidade da porra. Vamos lá o segundo vídeo. Bora. Top. Top, hein? A caixinha top demais. Dois drives aqui, 2 tweets e 2 médios. Top demais, viu? Caixa trio respeitada, viu? Gostei, gostei. Pressão. System Som Car, né? Essa aqui é uma das melhores lojas de som automotivo, né? De equipadoras, né? De som automotivo em São Paulo. Top demais, viu? Os cabos fazem com qualidade. Ai, minha saveira aqui. Esse Hackmore aqui é estranho, né? Um pouquinho pra cima, mas essa pintura aqui deles, cara, é linda demais, né? Qualidade é perfeição. Vai ser diferente, né? O Hackmore aqui. Médio SW respeitável. Qualidade da bexiga, viu? Um dia eu chego lá, papai. Comprar meu carro, lascar um som em cima e ser feliz. Vamos lá pro outro vídeo. Cara aí com som aí de PA, né? Tá um pouco escuro aqui, não dá pra ver muito, mas top demais, top. São PA aí dentro de casa. Caixa amplificada. 2. Esse aqui é um tormento, né? Não pude evitar, tirou meu ar. Dá uma parada aqui que dá direitos autorais essa música aqui. Fiquei sem chão. Esse aqui é rachador, minha, top demais, viu? Fontes aí, Stetson, né? 60 amperes, top. Dá ali no volume. Chama, papai. Vamos lá, outro vídeo. Antes de vir pra base, tu fica de canto.
Cada 2 minutos olha tu para e pense que se tu brotar no... Caixa aí 4 vias, né? Pensei que era 3, mas é 4. Top, hein? Gostei do LED aqui dentro do grave. Mandela é só socadão. O duro é chato brabo na favela. Top, hein? Esse som aqui, As top. piranha trepa, bota a cara no beco. Desce, as E não vai tocar, não. piranha desce. Os A gente gosta do grave batendo, o cabelo não deixa. amigos vem de piranha enriquece. Top, hein? Caixinha azul. Caixinha azulada, top. Bora lá para outro vídeo. Antes de vir pra base, tu fica de canto. Bota a cara no beco pra tu ter estresse. Piranha, Tornadão ali, médios. Aqui é de 12 polegadas, né? Jarrão, topar. as piranha desce, as piranha desce, as piranha As piranha 10. desce, as piranha desce. Os amigos vem de Pressão da bexiga, viu, cara? Tornadão. Eu tenho vontade de fazer uma caixa trio, né? Caixa com... Caixa trio não, caixa bob com tornado aí frontal. É massa demais, cara. Pressão, viu? as piranha desce, Na litragem certa, né? Que é o importante a gente fazer na litragem certa. as piranha desce, as piranha desce, as piranha desce, Espiranha dessa, ó. as piranha desce, as piranha desce. Passou 3 minutos a música, as piranha dessa. Os amigos vem de Ah, piranha mudou agora. desce, as piranha desce. É linda essa letra, cara. Linda demais. Gostei. Muita letra. Vamos lá, outro vídeo. Mas o som gostei também. Rapaz, a caixa aqui tá respeitada. Caixa trio. A moda do momento é a caixa trio, né? É tipo, aqui é uma caixa pop, né? No caso. Mas top. Um chifre aqui. Diferente de tudo, diferente Eita, gostei dos estrobos aqui, ó. de todos. É o céu aqui. Oh. Brasil. Ai, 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 ai. Você pode me ouvir. Top demais, ó. Pressão mundial, papai. Tenho tanto pra dizer. Faz tempo quero. O chifre tem essa pressão, né, cara? Lindo demais. É um sub grave com ataque impressionante. Logo, logo eu vou comprar um chifre aí pra fazer vários testes aí. Vou ter um alto-falante de cara, né? Muita gente tem curiosidade de saber aí. Logo, logo estarei comprando um alto-falante de todas as marcas, né? Vê aí se eu encontro na capital mais em conta, né? Com você. Ei, ei, desculpa parecer. Top, viu? Pressão mundial, papai. Parabéns pro som. Isso aqui tá gravado de noite, né? Ó, pressão, viu? Gostei do som. LEDs aqui. Tem que ficar parando, não tem jeito. Parece que a bateria tá baixa aqui. Ai, 12.6, tá certo. Tá. Vai! Bora lá para outro vídeo. Minha nega senhorita, eu nunca pude lhe dizer. Acabando um bregão aí top, hein? Bota até ouvir som. Gostei do som, hein? 3 médios. A minha amiga aqui é rachador. Você jamais me perguntou de onde veio. Vem a sexta-feira, papai. Eu tô com vontade de beber. Alcoolismo. Isso é alcoolismo. Nem pra onde vou. Também ouvindo as músicas dessa aqui, Rachamel. De onde veio, não importa, É, tá todo arrepiado aqui. Já tá bebendo. pois já passou. Aqui é um gatilho pro cara tomar uma, Maria. Eita, papai. No canto da serra será nosso abrigo. Traz o que é seu e vem. Não, vou tirar aqui, senão vou tomar uma. É antes de terminar o vídeo, pelo amor de Deus. Aí, ó. Cerveja local, né? Bocal, sei lá o que era essa cerveja aqui. Caixa aí que é respeitada, viu, cara? O cara não usa Twitch, né? Rapaz, Vulcano de 18 é top, viu, cara? É doido, ó. Pressão. Depende da caixa, meu amigo. Olha a pressão da bicha aqui. Um ataque danado.
top demais. Posso deixar aqui essa música do me esqueci até o nome desse cantor. Tá um diretorado danado. Top, papai. Parabéns pelo som, cara. Gostei. Desculpa, já não curam mais. Loja do Maracás aqui, ele tá achando essa boca de corneta aqui, que eu não sei nem qual é. Um coração que me esqueça. Engraçado é que ela é quadrada, né? E é quadrada, redonda, junta. É interessante. Gostei dessa bicha aqui, bonita ela. Ligue mais pra mim. Loja Maracás. Me esqueça. SW respeitado aqui. Não ligue. SW podia mandar um médio pra mim, rapaz. Nunca mandou nem um médio pra mim testar aqui. Eu comprei um médio aqui de 8 aqui, todo fodido aqui. E não quer mandar um médio pra mim. Ligue mais pra mim. Na verdade, não há disso. Eu não sabia que a SW tinha corneta, ó, cara. Primeira vez que eu vi aqui. Sabia não. Bem longe de Pape. Eita, coisa linda, cara. Dois vulcães de design. Top, viu? O cara nem terminou o paredão, meu amigo. Já tá show. Parabéns pelo som, cara. Olha, tô aqui de boca aberta. Dois vulcanos é respeitável, viu? Rapaz, já ouvi dois vulcanos aí numa SW4. Rapaz, de longe. Aqui, que bicho chega aquilo ali. Pensei que era um da Eros, cara. Pressão. O importante é a caixa pra ele, cara. E toca. Para quem desacreditou, ele chegou paredão dos primos. E hoje é só vulcano, né? Hoje é só vulcano. Paredão dos primos. Aqui do Forte, né? Forte em uma, Piauí. Legend Elzo é potência. É. Só tá top, hein, cara? É doido. Segura a lapada, concorrência. Rapaz, o somzinho tá top, hein? Pena que ele gravou aqui deitado aqui, mas tudo bem. Tá. Tá top, viu? Um vulcanozinho de 15, né? Respeitado, papai. Chama. Eita, coisa linda, olha, cara. Paz. Ainda tem uma caixa aqui do lado, cara, olha. Ai, papai, que coisa linda. Esse alto-falando da Iris é top. Só não gostei desse adesivo aqui, né? O adesivo tá muito grande. Dizem que esse papelão aqui arranca. Gostei de ficar saindo o papelão, que a pressão do garfo é grande. Segundo o pessoal, eu nunca vi esse aqui de perto. Minha impressão, viu? Eros. Cachorro dormindo ali. Dorme. Top, viu? Eita. Só lembra do meu sonzinho, cara. Essa caixa aqui é diferente, né? Um duto bem grande. Aí tem som, viu? Toca que tem som, papai. Chama na oração. Os 3D é lindo demais, cara. Lindo demais. Respeitado. Vamos lá para outro vídeo. Liberado tipo Chile de radinho e cabelo alinhado. Eu jogo. Toca que tem som, meu amigo, ó. Somzinho aqui. Um tempo eu quase fazia um som desse aqui, só que não tinha os alto-falantes, não tinha dinheiro e não tinha nada. É só dar vontade. O passinho, ela fica excitada. Um conto de fada. E é um sapo. Rapaz, gostei. Somzinho top, hein? Toca que tem som, pai. Aqui vai dar um churrasco de boa, amigo. Oxe, vai dar um churrasco maroto, papai. Chama. E é um sapo, é? Vamos lá para outro vídeo. Aí, Raya, vou lhe mostrar o projeto que eu uso aqui, ó. Um 2K5.
uma bandinha de 1.500 pro médio. Top. Uma sondista de 400 pra corneto Twitter. Os cabos fizeram esse buraco na... Foi no tapa, foi? E uma fontinha ali de 60. Aí sim. Da Taramps. E uma bateria de 100 amperes da Mura. 105, né? Esse painelzinho mesmo foi eu que inventei. Olha nos vídeos dos caras aí. Eu mesmo fiz. Coloquei 2 parafusinhos aqui, ó. Um parceiro positivo. Ah, no caso fez um barramento negativo. E um processadorzinho aqui. PX2. E uma 2K5. Aqui tinha uma banda. Só que ela deu um probleminha de não desligar. E tá arrumando. Aí quando ela estiver arrumando, eu vou colocar aquela aqui de novo. Na hora. Eu vou lhe mostrar aqui atrás o som. Mostra aí, que é o principal. Ah, sim, tornado, hein? Tornadinho aqui. 2200. Tweeting ST400. É de lei. Uma Eros. Eros? 4160. Ah, é. E 2 médiozinhos da Rex aqui, ó. Esses da Rex é respeitável, viu? Muita gente usa aí pressão. E o projeto é isso aí. Top. Vou botar pra tocar aqui pra você ver. Bote aí. Internet do comandante. O meu presente é o melhor. Acho que esse 2K5 aí, ele é 2 ohms, né? Se eu não me engano. Eu tinha um 2K5 que é 2 ohms. Não casa com o alto-falante, né? Mas faz pressão. Dá uma pressão danada. E tem, quando tu tá na onda, tu me chama de meu bem, chama. Comprei um lança pra fora com ela, em cima da minha laje, taco no meu taco nela. Comprei uma lança pra fora com ela. Respeitado. Na minha laje, eu taco no meu taco nela. Tô loucão no dois, tu faz o nome. Toca aqui, atenção, papai. Obrigado aí por mandar o vídeo, amigo. Seu som tá top. Ah, o Zuizinho ama ele. Rapaz, é uma fonte massa, hein? 18 polegadas. Rapaz, top, hein? Paredinha aí tá respeitado, papai. Aê, Douglas, tu conhece essa mina? Eu te apresento, é a Rapaz, o sozinho tá top aqui, hein, cara? Que o Power. Natasha. Aí, Guga, tu conhece a racha da Natasha, é só na racha. Aí, um mini paredão, né? Mini paredão, top demais. Natasha, a racha da Natasha, tá rachada. A racha da Natasha, é só. A racha tá na taxa. Vai lá pro outro vídeo, papai. Gostei. Caixa Bob aqui, top, hein? Fez na festa aqui. Isso aqui é um alto-falante de 12, né? Subwoofer, foi? Um subwoofer tocando pra bexiga aí. Olha aí, ó. Parece o meu, borrachado, né? Pessoal do Pará, hein? Dá pra conhecer que o pessoal do Pará. Um abração aí pro pessoal do Pará. Top demais. DJ Udi é o brabo, porra. A minha família não me trará. Tá poder aí, deixa o falar. A partir de hoje tu vai ser minha mulher. Eu vou tirar você de trabalhar. A partir de hoje tu não vai mais a vida. Você vai ter. Pessoal aí na festa é top. Entre família, bom demais. Chama na pressão. Cara, botou um jogo de luz no som, né? Rapaz, tá top demais, cara. A foto tá aéreos, né? Tá alumiando ali. Top, viu? Gostei. Aí no jogo de luz, papai, chama. Comprei um lança, leva fora com ela. Em cima da minha laje, do lado do taco dela. Aí toma rock, né? O pessoal fala muito bem desse alto-falante, né? Overside. Aí sim, papai. Logo, logo estamos testando aí o Overside, né? Conversei com o dono da empresa aí. Vai mandar um pra gente ver se é bom mesmo, né? O pessoal fala muito bem do grave aí. 4
2.0, né? E logo a gente tá testando, ver se esse rapaz é forte mesmo. Tô curioso, cara. Não vejo a hora dele chegar aqui pra gente testar, mostrar pra vocês se é melhor que os outros. Tava falando. Eu não digo nem melhor, né, gente? Como eu sempre falo pra vocês, depende da caixa. Mas todo mundo fala que é pressão, né? E vamos aí testar, ver o Oversight. Laranjinha. Tô curioso demais. Top, hein? Som dígito é massa. Acabou? CD. O Barroco é respeitado, viu? Tenho vontade de ver um rapaz desse tocando de perto, nunca vi. Aqui no Nordeste mesmo, ele quase não vem pra cá, né? Ou é onde eu moro, não tem. Top, viu? Top, gostei. Toca que tem som, papai. Rapaz, seus é massa. Afinal, umas festas com esse tipo de som assim. Top, viu? Parabéns, nosso amigo aí. Abraço aí, nosso amigo cientista do grave, né? Dançarino da bexiga. Eu tô aprendendo os passos com ele aí. Vendo os vídeos dele, né? De fada, ai, e um carpinteiro, ai. Acabou, oh, rapaz. Agora que eu tava gostando. Caixinha massa, hein? Toda preta e branca, né? RD7 CDs. A mais pura pressão sonora. RD7, hein? Se você quiser o link aí do RD7, eu vou deixar no link aqui da descrição. Se você quiser comprar um pendrive, né? Conhecer com ele aí, uma super gente boa. Músicas atualizadas, viu, gente? Tá aqui no link da descrição para você comprar. Vou deixar o telefone dele também. O WhatsApp, se você quiser comprar um pendrive do RD7 tudo atualizado. Eu já adquiri o meu, viu, gente? Comprei ali. Gostei da qualidade, viu? Respeitada. Link aqui na descrição se você quiser comprar o pendrive do RD7. Top, hein, papai? Esse celular parece que não pega muito grave, né? O médico tá atorando no centro aí. Bora lá pro outro vídeo. Quando ele empina tudo e começa a tirar. Eita, eu com um paredão desse, mano. Eita, papai. Uma mulher não deixa, não. Load CDs. Eita, não posso deixar a música não. Mas tá top, viu? Paredão aqui. Gosto dessa cozinha aqui, cara. A de Power aí do centro. Acoplamento chega junto o som, cara. Joga baixinho, baixinho. Baixinho. Top demais. Plano aí do paredão, parabéns. Um dia eu chego lá. Esse som aqui, gente, é uma mulher do Pará, viu? Uma amiga aí que mandou esse som aqui. Mostra pra vocês. Ela mora no Pará. O Pará escuta tudo, né, cara? Top demais o Pará. O sol do Pará é top demais. E ela fez esse somzinho aqui. Aqui toca, viu? Chifre frontal, meu amigo. Toca, que é bexiga, meu amigo. Parabéns, nossa amiga aí. E mulher gosta de som também, viu, gente? Não é só homem, não. Mulher também gosta de som. Respeitada aqui o som, viu? PC equipadora. Tava trancada em casa cumprindo a quarentena, esperando a vacina. Top, hein? Chivão aí, frontal. Top, viu? Gostei. Pessoal do Pará aí, muito obrigado. Nossa amiga aí que mandou o som, muito obrigado aí. O seu som está entregue aí no som dos inscritos, papai. Lá para outro vídeo, ó. Prepara pra chamar! Prepara, sai Pressão, hein? Eu acertei ele, tá aqui o celular em cima do isopor. Depois eu vou fazer um vídeo explicando como é esse negócio do isopor. mandar!
top, hein? Paredinha top, hein? Essa aqui o cara não gasta muito, não. Aí o cara chega, eu gastei 5 mil. Eita, top, hein? Que é um subwoofer, né? Subwoofer dentro de casa é massa demais, cara. Parabéns, nosso amigo aí. Rapaz, altos falantes aqui da... Esqueci até o nome. Da Oz, né? É lindo demais, cara. Ou se a empresa me desse um alto-falante desse aqui, cara. Lindo demais. Olha, parece aquelas rodas de carro importado, mano. É lindo demais. Essa caixa aqui, nosso amigo que fez. Essa caixa também parece uma caixa do estranho, né? Até eu perguntei a ele se é a caixa do estranho. Ele disse que é tipo a caixa do estranho, só que ele modificou algumas coisas. Aqui ele mesmo faz caixa, mas repressão, cara. E esse alto-falante é lindo demais. Já fiz vídeos aqui. Se você quiser dar uma olhada aí depois aí. Top, cara. Beleza, amigo? Pressão na bexiga, top. 5,600, aqui é tornado. Rapaz, o somzinho tá massa, viu? Pressão mundial. Não tem médio, viu, gente? É só... É 2 vias, né? Vai ser 2 vias. 2 vias, cara. Pressão, viu? Deve estar uma pressão danada aí. Tornada, torna. Top, hein? O somzinho tá top. Rachador topado, hein? Lentes LTS, né? Se você quiser comprar, se você quiser adquirir lentes LTS, fala com nosso amigo aí, Lourinho, né? Que ele tem essas coisas. Logo, logo eu vou trazer as novidades, né? Tá fazendo uma... Acho que já tá com umas 4 bugas de corneta que ele faz aí. E logo eu vou mostrar no canal aqui. Entrei em contato com ele, vai mandar pra gente ver se é boa ou não essas bocas aí. No som dos paredões. Que deve ter um 3K aqui, né? Senta, Carol, o maloqueiro. Pressão, eu gostei do som. Tá demônio da Tasmanha aqui. Tá. Eita pressão, viu? Tornadão aqui. Rapaz, o tornado tem essa pressa. Bum, bum. Ai, saudade do meu. Eita porra, me deu vontade agora de... É top, eu gostei. Deve estar cansada do cotidiano. 5,600 é respeitado, viu, cara? Ah, bexiga forte. Deu até nos peitos aqui. Pressão, paradinha aí tá top, hein, cara. Sucesso do vaqueiro da sanfona. Não tenho carro, não tenho dinheiro, mas o... Essa música dá um direitos autorais danado. Nosso amigo aí com som pequenininho. O que eu tenho eu posso te dar. Eu não tenho nada mais do pé da serra pra gente morar. Eu vou pedir. Toca que tem som, taramos aqui, respeitado, hein? Tô em dois alto-falantes com o Pyre ali. E dá-lhe som, né? O importante é ouvir som, papai. Botou o alto-falante invertido aqui. Ih, essa caixa deve ser frontal, né? O cara botou invertido. Toca, né? Oversize, será? Olha as tweetinhas ali em cima ali. Rapaz, o pessoal inventa brasileira. Gostei, mano. Toca que tem som. Ao xarabá, pai.
Que poxa. Ah, Snake, ó. Um Snake aqui. Pressão, viu? Gostei, gostei. Pessoal, fumando na relay. Ihu. O vídeo saiu deitado aqui, mas tudo bem. Você pega o celular e... Aqui é 2 zeros, né? Dá pra perceber que é 2 zeros. Ó, papai, 2 zeros mesmo, ó. Deve ser 3K. Respeitável. Um carro sedã. Carro sedã é complicado, né? Ah, pensei que era um Corolla. Não é um Corolla. Ah, encontrei um vídeo normal agora. Aqui deve ser um grave, cara. Já tinha oportunidade de ver esse tipo de caixa aqui, né? Com 2 metros na frente ali. Meu amigo, o som. Tava pedindo pra ele baixar o grave, não tava aguentando. Top, eu gostei. Lê, massa. Ah, o cara alinha no som, aí sim, hein? Você, só lembrando, você quiser aprender a fazer isso aqui, aliar som, link aqui na descrição do curso do Chiquinho, viu, gente? Até sexta-feira, vagas limitadas, promoção para você quiser aprender a fazer alinhamento de som. Imagina aí, você alinhando seu som e ganhando dinheiro com, alinhando os outros sons aí, pessoal. Você aprende aí com o Chiquinho, viu? Top. O interiorzão aí é bom demais, papai. Chama. Itabuna C10 estourou. Só nosso amigo aí tá top, hein, cara. A Twitch ali no meio do médio, né? Perguntar pro pessoal como é esse negócio aqui. O pessoal que alinha só, né? Mais um. Só quem tá falando é o Sunplay. Top, hein? Gostei do 3D aqui, cara. Gostei mesmo. Top, papai. Quatro tormentos, é? Rapaz, 4 tormentos, meu amigo. Deve ser pressão na casa. Olha, o cara fez aqui um tipo médio, né? Cornetas. Top, viu? Que pena que acabou, cara. O vídeo pequeno, rapaz. Olha que eu tava gostando. Aqui, meu amigo, o pessoal grava até a caixinha. Comenta aí. Que som inconfundível. Top, viu? Gostei demais. Importante ouvir samba, louco. Caminho do PP, fazendo a festa de novo. A galera já sabe, já tá se preparando. O som tocando alto, todo mundo. Toca que tem som, né, cara? E o som não é pequeno, não, cara. Caminhão do PP, novo rei dos rachados de som. Aqui a potência é brava, geral tá comentando. Paredão tá ligado e as novinhas tão dançando. Elas tão doidas e tão loucas pra ver se grave tremer. Top, papai. Toca que tem som. Gostei do som, hein? 2 cornetas, 2 alto-falante de porta, se não me engano. 2 graves aí. Ah, o pau na macaca. Rapaz, perfeição aqui do som. Nosso amigo aí nosso amigo aí de Pimenteiras, aqui do Piauí, viu? Pimenteiras, Piauí, perto de Valença, né?
que ele faz esse tipo de paredão aqui. Mini paredão. Ó, aí, cara. Como é que ele faz isso? Botada. Rapaz, perfeição, cara. Gostei. Cê é louco. Parece com a radiola do Maranhão, né? Só que é invertido. Caixa invertido não é de lá, não. Mas radiola. Gostei da música, hein? Top, papai. Paredão irrespeitado. Meu parceiro Júnior Lima, produção. Rapaz, o somzinho aqui tá top, viu, cara? Pequeno, meu amigo, mas subiu lindo, cara. 3D aqui, gostei também. Crossover, né? Topado, respeitado. Aqui move, né? Ele é fraco não. Parabéns aí, meu amigo. Um Selenio antigo aqui, meu amigo. Mas dizem que é qualidade, viu? Eu tive a oportunidade de ouvir esse rapaz aqui está Selenio. É diferenciado, cara. É sub... Não tem como falar isso, cara. De longe eu vi aquela... Vai ser da caixa Boombox. Tony Cana Brava, psicopata do paredão. Aqui é que é grave. Tem uns furinhos aqui, né? Refrigeração, meu amigo. Selenio saber fazer. E a JBL também, viu, gente? Olha, o somzinho tá ficando só o filé, viu? Olha, controlezinho, põe esse toca CD ontem, ó. Aí sim. Pega controle, ó. Ô, rapaz, essa felicidade é... Não tem preço que pague, né, cara? A gente montando o som. Eu tô toda arrepiado aqui. Falta só botar um processadorzinho. Mas vai chegar lá. Trocar a caixa, mas olha, tem um brutão aí. Outro brutão aqui, ó. Tá ficando show, viu? A trio vou deixar. Já começou bem, da Aeros, né? Top, hein? Top, papai. Chama. Bora botar ela tocando aqui agora. Qualidade, cara. Qualidade, cara. Parabéns aí pro som aí, meu amigo. Já tá top já. Engraçado que a gente sempre pensa em aumentar, né, cara? A gente pensa em ter um som, qualquer coisa é boa. Aí quando monta um rapaz desse aqui, quer mais. Mas, rapaz, tá bom demais o seu som, mano. Ora, mais, rapaz. Ixi, Mário, os cabos aqui estão preparados. As profundezas chamam. Vai devagarzinho, devagarzinho. Olha meu coração batendo aí, ó. Tá batendo aqui. GL. Essa caixa aqui é a TS15, se não me engano. Aqui é 18, sei lá. Pois eu quero aquela assim, ó. E aí, mané? O teu som tá faltando tudo. Cadê teu grave? Cadê teu médio, teu agudo? Ai, papai. Tô curioso. Sei lá o que. Vou fazer chover em cima deles. Ave Maria, eu digo que aí tá tremendo tudo. Rapaz, aqui é paredão. Vai ligar um 9-0. Vai ligar um 9-0. É, os vizinhos com certeza vão ligar o 9-0 aí, viu, papai? Deve tá pressão, viu, cara? Parabéns aí por o som, viu? Oxi.
Aê, Caixa Bob do Corinthians, papai. Tornadão aqui respeitado. Desesperado. Só bebida quente. Por causa de um coração gelado. Amor e raiva andam lado a lado. Tarapção aqui. 3 modos, né? Que é de lei. É o que tá até. Top, hein? Caixinha tá top. Top, hein, papai? Essas aqui o pessoal usava muito aqui antigamente, né? Mas o pessoal do sul ainda usa essas bocas aqui. Top, hein? Está tremendo a casa toda. Ah, bexiga forte, hein? Eita, cara, a perfeição disso. Você tá doido, mas gostei. Oxe, Caixa Bob respeitada. Não sei o que acha que tem nesses alto-falantes, que é pressão, né? Rapaz, pressão, tá lindo esse som, cara. Lindo, lindo, lindo. Mini paredão, paredinha piu-piu. Gostei. Matson, Ceará. Abração na galera do Ceará aí, maravilhoso. Muito obrigado mesmo. Pessoal, top demais. Tô com saudade do Ceará, nunca mais fui na praia. Júnior Viana, respeitado, papai. Chama. Um dia eu vou conhecer ele. Com certeza eu vou conhecer ele. Chama. Rapaz, o médio aqui, bexiga essa. Eu nunca vi. O cara nem botou o gráfico, só tá testando o médio. Ah, de 12 polegadas ou é de 10? Parece de 12, né? Top, viu? Botou nem o gráfico, já tá tocando. O cara vai rachar. Olha, você tem que parar de arrumar essas confusão, velho. Ah, o pai molecado, o pessoal brinca, viu? Eita! Top, respeitado, hein? Com um power aqui. Top, cara. Com a minha decisão. Parece um brega, né? Cara, olha só, cara. Com certeza essas caixas é do Nicolas, cara. Eu sou curioso pra saber a sintonia dessas caixas, né? Eu ver se ela é boa mesmo, né? Eu gravo aqui, dizem que fica mais direcionado o grave. Sou curioso, cara. Eu pedi pro Nicolas fazer uma caixa dessa aqui pra mostrar pra vocês. Sou curioso pra saber o que é que tem nessas caixas. Porque todo vídeo que eu mostro é muita pressão, cara. Não tem gente que acha feio, né? Porque você quase não vê o grave ali. Mas o importante é pressão nos peitos. Que negócio de ficar bonito. Top, hein, cara? O L de modos ali, né? Lembrei de uma geladeira, né? Rapaz, tá top, hein? Todo compacto, gostei, gostei. Aí uma ideia aí pra vocês que quiserem um som compacto, né? Acho que é melhor do que geladeira isso aqui, gente. A gente que faz na geladeira, acho estranho. Top, hein, cara? Gostei do som.
Eita, tornado repressão. Eu babo mesmo. Babo mesmo. JBL não me dá nada, mas eu amo tornado. Som tá top, viu, cara? Gostei. Curtindo o paredão. Dá os agudos desse paredão. Cara, ligou o mini system no som aqui, tá tudo, viu? Testando o grave. Aí, rapaz. Pressão, cara. Gostei do som. Pressão da bexiga, viu? Ah, meu. Tem que fazer uma afiação legal aqui, né? Tem até a chaveada aqui. Que mistura. Só dá uma arrumada aqui nesse fio aqui, pronto. Top, viu, cara? Eita, não sei nem se dá direito de soltar essa música aqui. Gostei do som. Caraca, velho. Ih, botou um pulo aqui, velho. Tem que botar, porque isso que é mesmo. Rapaz, tá linda essa caixa aqui, né? Bomber. Senta. Gostei, cara. Som reitão. Top, cara. Gostei do som. Muito obrigado a vocês que... acabou, gente. Acabou. Muito obrigado a vocês que enviaram o vídeo aqui pra mim. Vou agradecer demais. E próxima semana tem mais vídeo do som dos inscritos. Se seu som não passou aqui, desculpe alguma coisa, na próxima semana pode cobrar aí, me cobrar aí que na próxima semana tem mais som dos inscritos, certo, gente? Muito obrigado a todos, que Deus abençoe a cada um. Beijo no cu aí.